Estamos aqui de novo, com mais um Sintonia, e eu queria agradecer as minhas duas convidadas, porque elas acabaram de me permitir exercitar a minha missão. Qual seria essa minha missão? A nossa missão pode ser chamada também de Dharma. Alguns de vocês podem estar pensando, Dharma, o que é isso? Na realidade, karma você sabe. Com certeza, pode ser a sogra, pode ser o cachorro, pode ser o vizinho, né? Mas Dharma é aquilo que nós viemos fazer nesta vida. A gente não veio só para acordar, dormir, trabalhar, sair um pouquinho, não sair, casar ou não. A gente veio para algo muito maior. E como eu tive essa oportunidade de exercitar? Eu estava falando para ela sobre o Ho'oponopono. De cara, as pessoas que nunca ouviram falar disso não sabem o que é e acham estranho. Na realidade, é um mantra havaiano milenar e sagrado. E ele é milagroso. Quando você fala as quatro palavras do Ho'oponopono em seu favor, ou em favor de alguma coisa que você queira arrumar, uma pessoa que não está bem, ou para uma discussão, acabou de discutir, sai de perto, não põe gasolina. Vai para um lugar e faz o Ho'oponopono para aquela situação. Em vez de pôr gasolina, você fez uma oração. Aquilo lá vai murchando e, de repente, a pessoa com quem você estava discutindo está tranquila, vem conversar. Eu sou testemunha disso. As quatro palavras, só para não ficar incompleto, é: sinto muito, me perdoe, obrigado, eu te amo. São as quatro joias de Cristo. Perdão, humildade, gratidão, amor. Então agora vamos falar das minhas convidadas. Elas lançaram um livro muito pertinente. Grande parte das mulheres no mundo corporativo muitas vezes vivem uma culpa, um conflito. Por quê? Querem ter filhos, adia por causa da carreira, ou não tem. Hoje em dia muita gente não está tendo filho, né? A gente sabe disso. E como é que pode conciliar isso? Muitas vezes é pedir demissão e abrir seu próprio negócio. E o interessante das minhas entrevistadas de hoje é que elas fizeram uma pesquisa a respeito desse assunto e lançaram um livro que já a gente vai mostrar para vocês. Eu queria apresentar nesse momento, para o seu Boa Tarde, a Patrícia Travassos. Olá, Patrícia, por favor. Obrigada, eu queria agradecer o convite, porque se faz parte do seu Dharma nos divertir, eu já tô me divertindo aqui, desde antes da entrevista começar, já tá muito bom, não é? Muito bom, e a energia tá ótima. Não, e não quebra estado? É, a pessoa pois às vezes chega cansada e tal, você faz rir, nossa. E temos também a Ana Cláudia, como é que fala? Konishi. Por favor, o seu Olá, boa tarde. Tudo bem? Obrigada pelo convite também. Aliás, eu tô devendo esse convite desde um fórum que nós tivemos juntas e elas lembraram de mim, viu? Você percebeu que foi recíproco, né? Com certeza. Eu queria apresentar as meninas que estão aqui hoje. A Patrícia é jornalista e publicitária. Ela trabalhou 15 anos como repórter em rádio e TV. Ai, chique, você... Não parece. É, né? Super chulo, nem parece mesmo. Né? E tem a própria agência de conteúdo. O Ho'oponopono todos os dias. Ela realiza projetos de documentários e séries de TV. Se você quiser fazer um documentário, procura a agência da Patrícia. Depois você vai passar o contato. Além de empresária, ela é uma das autoras do livro Minha Mãe é um Negócio. Sugestivo pra caramba, né? E ela também é mãe. Então, mais uma razão para ela ter escrito o livro. E a Ana Cláudia Konishi também é jornalista com especialização em comunicação corporativa e marketing digital. É o top do momento, marketing digital, né? Procure saber mais sobre isso. Em 12 anos de carreira, essa menina atuou como correspondente internacional, ela é chique demais, roteirista, diretora de vídeos institucionais e programas jornalísticos para Globo e o SBT. Trabalha como RP em uma das maiores agências do país. Acho que ela não está querendo fazer propaganda, mas qual é a agência? É a Máquina. A Máquina, conheço. Então agora eu vou querer saber dessas meninas... Por que elas lançaram esse livro com esse assunto? O que as levou para isso? Quer responder, Patrícia? Então, olhando lá para tua câmera.
Qual é a câmera? Essa? Ó, essa que tá de frente pra vocês aqui, ó. Você olha pra elas, olha no olho do seu internauta. Olho, sim. É, e de vez em quando vão aparecer nós três, tá? Pra, tá, aí, nossa, claro, tem o palco. Olha lá agora como tá aparecendo lá. Combinado. Aqui é uma sala de visita, estamos à vontade. Não chegou minha água, né? Então vamos lá. Então, Pet, a ideia do livro partiu de uma... Eu tenho uma amiga que ela abriu um site de e-commerce que só vendia produtos que eram feitos por mães. Tá. E um dia eu fui almoçar na casa dela, ela foi me mostrar o estoque. E eu, com o maior preconceito e ignorância do mundo, falei, ai meu Deus, lá vou eu ter que gastar dinheiro comprando umas bijus, né? Comprando uma coisinha. E quando ela me mostrou, na verdade, eram coisas muito bem elaboradas que eu nunca tinha visto no mercado. Mas só pra mães? Não, eram mães que tinham feito. Ah, então, entendi. Era, e aí ela me explicou, ela falou, Patrícia, essas são mulheres que, na verdade... Bom, isso a gente elaborou depois, mas assim, eram mães empreendedoras, mulheres que abriram seu próprio negócio para não terceirizar a maternidade. Eu falei, nossa, que interessante, mas que mulherada é essa? Porque talentosas, né? Porque faziam coisas diferentes que eu nunca tinha visto. E aí a gente começou a pesquisar e percebeu que é um fenômeno social, mundial, que já vinha acontecendo na Europa, nos Estados Unidos, no Canadá, e que aqui no Brasil estava ganhando relevância, de mulheres que adiavam a sua maternidade e aí por isso ganhavam uma experiência profissional até os 30 e poucos, 40 anos, amadureciam profissionalmente e no momento em que se tornavam mães e não queriam mais trabalhar 12 horas ou se dedicar, ficar fora de casa tanto tempo longe do filho, decidiam abrir um negócio, mas quando elas abrem esse negócio, o negócio tem uma ideia inovadora, o negócio tem uma maturidade profissional, tem uma pegada mais sólida do que um negócio feito sem essa experiência toda, né? Então, e a partir daí a gente começou a pesquisar histórias de mulheres que, de fato, foram muito bem sucedidas numa carreira corporativa. Algumas das nossas personagens do livro são mulheres que deixaram cargos de direção em multinacionais e que decidiram empreender, que tem o perfil para empreender, que aí também a gente foi descobrindo que existe todo um desafio nesse empreendimento, né? E aí o livro que ele procura trazer são os principais erros, os principais acertos, né? Todo mundo brinca que mãe é tudo igual, só muda de endereço. Não é bem assim, mas muitas mulheres que empreendem motivadas pela maternidade acabam realmente criando as mesmas ilusões e cometendo alguns erros que são repetidos em várias casas. E nada como criar o filho, você podendo, assim, numa emergência, ter que correr. Ah, né? Sem dúvida. É essa autonomia e flexibilidade que elas buscam, né? A gente conta muitas histórias no livro, são histórias de 30 mulheres. 30? 30 mulheres que abriram o próprio negócio com esse intuito de ficar mais próxima dos filhos. Na verdade, uma coisa que a gente percebeu durante a pesquisa é que não tem classe social, não tem idade, é um fenômeno feminino, né? Independentemente de qualquer outra característica. E muito por causa disso, dessa carência de que o mercado corporativo, ou enfim, o mercado de trabalho de forma geral, entenda essa necessidade da mulher de às vezes ter que sair, de às vezes ter que levar o filho ao médico e ser uma situação sempre um pouco constrangedora e tal. Até recentemente saiu um estudo da Robert Half, que é uma consultoria de talentos, com mulheres em cargos de liderança. É bem recente, é desse ano. E aí quando perguntavam quais são os benefícios para essas mulheres, né, que ou pretendem ter filhos ou que já têm filhos, quais são os benefícios que vocês gostariam de ter? E aí não era financeiro, era ou flexibilidade ou poder fazer home office. Então, existe essa carência e o livro mostra bastante isso, assim, né? Que existem muitos negócios por oportunidade, que é isso que a Patrícia estava falando, né? Então, que não necessariamente... Quando elas abrem um negócio qualquer. Ou elas abrem algo que está faltando no mercado, que elas sentiram falta, né, Paty? Eu imagino muito assim. Assim. É muito, muito legal. Pode continuar. Então, eu imagino assim, que as pessoas que possam estar assistindo, ou que vão assistir depois, já vão começar a ficar com aquela formiguinha andando, não tem? Às vezes uma formiguinha andando, porque eu tenho um exemplo em casa. A minha filha é do mundo corporativo. Ela trabalha na Nestlé 12 horas por dia. Ela tem filha, né? Então, eu percebo que ela vive uma certa angústia, porque às vezes ela tem aquela apresentação na escola. Ela não pode ir, chama a avó, né? Então,
essa coisa de poder sair do seu mundo corporativo, que às vezes é um salário grande, né? Tem gente que troca um salário de 40 para ganhar 8. Se ganhar. É uma decisão. É uma decisão que, muito difícil. Muito difícil. E você tomou essa decisão quando você teve filho? Eu, na verdade, o filho veio depois do livro, né? Eu já vinha fazendo... A minha filha tem 1 ano, o livro a gente lançou em 2013. E a pesquisa foi, eu acho que uma preparação, assim, para entender realmente de que maneira é possível conciliar. E a gente percebe que sim, é possível conciliar, né? Só é. Qual a minha curiosidade, como vocês se conheceram para fazer esse projeto juntos? A gente trabalhou juntas no SBT. Onde? No SBT. E depois na produtora, numa produtora independente. Uhum. E aí a gente... E como que foi o start, assim, vamos fazer, porque é uma ousadia você querer escrever, você tem que fazer uma pesquisa, que tem que ter um conteúdo, a pesquisa, né? Que a gente fez envolveu 200 mulheres, e aí depois pro livro a gente ainda conversou com outras 200, porque o embrião desse livro é uma série de TV. Então, ele foi um reality no Fantástico, depois uma especial na Globo News. Que eram quadros, né, que vocês apresentavam. Exatamente. E aí a gente aprofundou tanto a pesquisa, porque inicialmente a gente tinha uma pesquisa muito voltada para classes A e B. No momento em que o Fantástico se interessou, a gente precisou ampliar esse espectro e foi conversar inclusão, com mulheres de classe, né? C e D. Foi também. Aí que a gente percebeu que realmente era um fenômeno feminino, independentemente Nada mais democrático social. Do que a maternidade, porque qualquer exatamente. Mulher da classe A ou Z, ela sente a mesma necessidade, urgência de estar perto dos filhos. A mesma culpa. Então, não tá nem no roteiro aqui, mas, por exemplo, classe A e B resolve empreender em quê? Então, diferente de classe C e D? Bem diferente, né? É diferente. É diferente até porque normalmente as classes C e D, na maioria dos casos, pelo menos no que a gente viu na pesquisa, elas têm filhos mais novas. Então esse fenômeno dia a dia, a maternidade, é muito da classe A e B. Ah, tá. Então, de ter filhos perto dos, depois dos 30, perto dos 40 anos, é classe A e B. Nas classes C e D, elas continuam tendo filhos perto dos 20. Uhum. E aí, elas não têm tempo de amadurecer profissionalmente, muitas vezes nem para de estudar, se é que estava estudando. Exatamente. Não tem tantas oportunidades de carreira, né? Uhum. E aí, mas elas empreendem também, só que elas prestam mais serviço do que criam produtos, né? Mas já teve caso, assim, uma pessoa mais simples começar a fazer bolinho ou começar a fazer, sei então, lá. É muito comum. Não é? Classe C e D é muito salgadinho, doce, festa infantil, pet shop agora é bem interessante. Pet shop é uma epidemia? Você vai em Moema, você tem uma impressionante. Ah, tem mais cachorrinho do que filho por aí, né? Do que criança. Sim, andando por aí. E você acha, Ana Cláudia, que isso foi uma revolução? É uma revolução, no mercado veio pra de ficar. Trabalho, e veio pra de maneira ficar, geral. Né? Sim, as mulheres já empreendem tanto quanto os homens hoje, né? E sem puxar a sardinha para as mulheres, mas é verdade. É comprovado, enfim, em pesquisas, as mulheres estudam mais também hoje em dia, né? Então, elas têm tanta capacitação para poder abrir os seus negócios e fazer isso andar. O que acontece, na verdade, que é uma coisa que a gente também conta no livro, é que essas características dessas mães, e se elas não se fossem apenas uma culpa, né? Uhum. Se o mundo corporativo visse isso de outra maneira, as mulheres, quando têm filhos, ganham muitas habilidades. Uhum. E a gente aborda isso no livro também. A mulher, ela soma, né? Porque ela pode ser uma grande executiva, mas ela tem um olhar feminino intuitivo, não é mesmo? Não, e o que a gente vê é que muitas vezes quando a mulher anuncia no mundo corporativo que está grávida, o chefe fala, perdi essa profissional. Uhum. Tem um preconceito, mas ela vai desenvolver habilidades em casa, nessa licença maternidade ou no decorrer da criação do filho, e vai somar. Que soma na carreira. Então, por exemplo, capacidade de liderança, capacidade de motivação. A mulher tem que ser uma líder em casa o tempo todo. E motivar. Capacidade de reconhecer talento. Pois é, você sabe qual é o seu filho que dá para o esporte, qual é o que dá para a música. E aí, nessa hora, você consegue, na hora de liderar um time, saber distribuir funções de uma maneira mais assertiva. Capacidade de se colocar no lugar do outro, né? Nossa, o tempo todo, né? Eu, complementando o que você falou, que as mulheres, elas têm um monte de coisa que pode ajudar nisso. Eu trouxe aqui a Cristina Camerão Franco, que é presidente da ABF, Associação Brasileira de Franchising. Uhum. Existe uma pesquisa que 52% das franquias no Brasil está na mão de mulheres. E muitas vezes mães que deixaram o mundo corporativo
e foram lá abrir o seu negócio. Isso é muito importante. É, o que a gente sempre, a gente fala, quando a gente fala sobre o livro, fala sobre o tema, né, Paty? É que não é uma decisão fácil e não é a solução para todos, todos os problemas. Você vai encontrar vários outros. Uhum. É porque as pessoas ainda têm também uma ideia romantizada de que o empresário é aquele cara rico que trabalha pouco. Uhum. Isso, quando, é uma mentira. Na verdade, Imagina. Isso é exatamente o contrário. O empresário não tem férias. Então, quando você está numa empresa, você tem um mês de férias remuneradas. O que a gente fala é que a empresa é mais um filho para criar, né? Uhum. Então, você precisa ter noção de que você vai pensar no seu negócio 24 horas por dia. E principalmente num negócio que está começando, você precisa estar muito perto. E você exerce todos os papéis, né? E provavelmente você não vai ganhar o salário que você tinha antes. Não mesmo. Então é preciso um planejamento, e esse é o grande ponto-chave de todos os negócios. Negócios. É planejamento. Não adianta você, por impulso, pedir demissão e resolver. E depois ver o que eu serei quando crescer. Você precisa planejar como se planeja um filho, como se faz um pré-natal, como se faz um acompanhamento antes de abrir a sua empresa, faz todo um plano de negócio. Você sabe que eu, antes, muitos anos antes deste livro, eu já virei uma mãe empreendedora? É, porque eu, exatamente por querer ficar com os meus filhos e não terceirizar a maternidade, que ia deixar para as babás, aliás, graças a Deus, existem babás para a mãe trabalhar, mas eu tive a oportunidade de trabalhar com o Zimbutril na escola deles, dar aulas, em escolas mesmo, dar aula de inglês. E eu optei por, primeiro, dar aulas em casa, de piano, violão e inglês. Tinha 35 alunos, né? Mas estava lá vendo o bebê. Uhum. E mais tarde, eu abri uma empresa, que chama-se Harmonia Eventos Musicais, tem 25 anos, home office. Então, fiquei tudo em casa, meus filhos sempre me tiveram ao lado, às vezes até enchi um pouco, né, bem perto, assim, o tempo inteiro. Mas eu percebo assim, se eu tivesse um escritório para sair todos os dias, não compatibilizaria com tudo que eu faço de dar aula, ser pianista, ser palestrante, sair pra... Não daria. Então, sendo esse home office, eu sou uma empreendedora, uhum, com mais de 1.000 músicos no cadastro, mais de 4.000 eventos. É uma característica muito comum. Não é? Isso que eu queria. Vocês acham que existe essa tendência delas abrirem um negócio em casa mesmo, sem alugar? Total, essa é a grande tendência. Quer falar? Não. A maioria abre home office, porque. Mas aí também é a chave para o primeiro erro das empreendedoras que são mães, porque é misturar filho com trabalho. Porque é preciso ter também um distanciamento entre o negócio e a criação dos filhos. Não dá para misturar, não é o parque de diversões. Não, você tá falando com o cliente e a criança, mãe, não pode. Então, não dá pro cliente ligar e o filho atender o telefone. Ah, verdade. Vira aquele, dá um ar amador. Talvez até pro seu negócio, que era aula de música e tudo mais, é uma coisa que as pessoas perdoam, né? Mas se você tem um negócio mais formal, um pouco não, menos era formal, afetivo... Porque é assessoria corporativa de eventos na parte musical. Veja bem, então seus filhos atendiam o telefone? Eles ficavam quase praticamente o dia todo em escola, no puerdom, faziam atividades, então realmente nunca houve esse problema. Mas esse é um erro muito comum. As mães abrem um negócio para ficar perto dos filhos, então levam o filho para o escritório, ficam no meio, o escritório fica no meio da sala de casa. E aí é um problema. É um problema que o filho visite o escritório da mãe? Imagina, muito pelo contrário. É muito importante que ele veja valor no trabalho. E ele entenda que a mamãe está trabalhando. Mas não dá para ser a sala dele, né? O parque de diversões dele. A gente, uma das personagens nossas, tinha um café do lado de casa. E aí os filhos tomavam café da manhã, almoçavam e jantavam no café. O café tinha duas mesas. Uma das mesas era dos filhos. E aí, aí é um problema, né? Porque embora fosse um café, também é algo que as pessoas olham com carinho para as crianças e tudo mais, né? Aquela coisa de hora. Mas tá ali atrapalhando de alguma maneira. Ela tá deixando ter clientes. Porque tá ocupado. E muitas vezes as crianças mesmo não sabem discernir se aquele momento pode falar com a mãe, né? A mãe tá lá conversando com ele. Mas claro, nem são obrigados a isso, né? O que a gente via muito, enfim, a gente também conversou com especialistas, é que assim, o bacana é que a mãe, tudo bem ela trabalhar em casa, na verdade ela vai estar investindo menos, porque ela não vai ter o custo de aluguel e tal,
mas que ela tenha um cantinho que seja o cantinho do trabalho. A sala que dela. Deixa né? o cantinho do trabalho aqui, você. Até tem porque acesso a gente limitado, sabe que né? a produtividade é melhor quando a mulher se prepara para trabalhar e não levanta da cama, porque o home office pode ser muito legal, mas também aquela história de levantar e de pijama, sentar no computador e passar o dia, não funciona. Não. Então, é legal que você se arrume, passe batom e vá para frente do computador. Aliás, entendeu? Batom fundamental. Não é, meninas? Ponopono, batom e Patrícia, pronto. Assiste o programa da sacerdotisa e da doutora Paula Chin. Uma fala de maquiagem mágica e a outra sagrada. E vocês vão perceber que a mulher, meu, tem que estar de batom diariamente. E evitar o nude. Porque elas deram lá as dicas, não vou contar porque vocês não vão assistir meu programa. Você maquiada, você adquire um empoderamento de forças vitais, você não tem ideia. É mesmo. Ó, como nós estamos falando de mães, nós estamos no mês das mães, eu escolhi uma música que normalmente eu tocaria ao vivo, ao piano, para vocês no estúdio de baixo. Agora eu fui promovida, vim pro estúdio de cima, não tem piano, mas eu trouxe um link aí para vocês ouvirem um trechinho. Eu escolhi a música... She will be the face I can't forget. Ai, que lindo. Tá? Então vamos lá, nossa produção vai colocar agora. E é a minha oferenda pra vocês. E eu tô vendo que você tá com esse livro, eu vou querer ganhar esse livro. Já, já, né? Vai ganhar. Então vamos lá. Pode subir aí o som. Essas duas meninas. Antes da gente ir pro intervalo, vamos lá, mostra aqui. Eu adoro livros. Adoro. E aqui, meus internautas queridos. Meu fã-clube, né? Minha mãe é um negócio.
Pense sobre isso. Quem sabe não está na hora de se tomar uma decisão, ler esse livro aqui? Ou não, também ler o livro pode te dar outra. É, se você ler o livro, você pode tomar uma decisão, ou pode falar assim, não, nunca mais farei isso, eu nunca pensarei nisso. É, deixa eu ficar feliz no meu trabalho. Eu estou aqui com a Patrícia Travassos e com a Ana Cláudia Conishi. Ó, acertei agora, hein? 90 programas, eu tenho que decorar o nome de todo mundo, dá licença, né? Porque eu tô indo bem. Tá. E elas vieram falar sobre a mãe do mundo corporativo que migrou para a mãe em casa, mãe, ou se não em casa, mas para o empreendedorismo pessoal, para poder não terceirizar a criação dos filhos. A gente vai ter um intervalinho e já já a gente volta. Fica aí, hein? Só pega a pipoca. Estou aqui para tocar sua consciência. Nossa Saúde ganhou o movimento Mama Amiga pela Vida, uma ação social e voluntária que trabalha pela prevenção do câncer de mama. Esse trabalho leva informação às mulheres, apoio e um toque de carinho, com campanhas como a Rede de Pontos de Prevenção e o modelo Mama Amiga, que ensina a identificar possíveis alterações nas mamas. Para saber mais, acesse e participe desse grande movimento pela vida da mulher. Eu sou o jornalista Patrício Bentes, que apresento às sextas-feiras, às 16 horas, o programa Visão Plural. Um programa que não aborda assuntos que todas as televisões falam. Nós fugimos da mesmice. Você pode nos assistir só aqui, na TV da internet. César Freitas e convido você para assistir o HQ e Companhia, o programa que traz o mundo da cultura pop para você. Cinema, história em quadrinhos, animação, seriado, tudo isso para você aqui toda sexta-feira às 5 da tarde, na sua TV da internet. Eu sou o Ronaldo Luiz, jornalista e apresentador do Agropapo aqui na UTV. E quero convidá-lo para você acompanhar o Talk Show do Agronegócio todas as terças e quintas, das 11 às 11h30 da manhã, aqui na TV da internet. Oi, eu sou a Letícia Spiller e quero convidar vocês a fortalecer o movimento que quer criar uma lei para acabar com o desmatamento no Brasil. Nossas florestas não podem mais ser destruídas. São elas que garantem a nossa qualidade de vida. Eu quero floresta em pé, água fresca, clima ameno e desmatamento zero. E você? Participe? Assine a petição? Sempre, o intervalo tinha que ser publicado. É muito verdade. Bom. Ó, retomando aqui, A Minha Mãe é um Negócio é um livro que fala das mulheres que deixaram o mundo corporativo para vir empreender. Então, eu queria saber o seguinte, qual de vocês duas quer responder? Qual é a dica que vocês dariam para essas mães que estão assim, ai, não fico com meus filhos, não acompanho meus filhos? Que dica vocês podem dar? Vai lá, Paty. Eu acho que pense no que te faz feliz, porque empreender não é a solução de todos os problemas. E o livro não prega o empreendedorismo por si só. Na verdade, o que a gente mostra é que realmente empreender, você precisa ter o perfil para isso.
E a partir do momento em que você decidiu que você está infeliz, porque você quer mais tempo com seu filho, você quer e você tem um talento especial e um objetivo, você tem que tratar isso com o mesmo profissionalismo, o seu negócio com o mesmo profissionalismo que você trata o seu emprego hoje, né? Porque, e não dá para criar aquelas grandes ilusões. Então, se perguntar, é isso mesmo? Tô certa. Vai largar um salário fixo com férias, 13º? E quando eu digo, precisa ter perfil, é exatamente isso. Uhum. Você consegue lidar com a instabilidade do negócio? Né? Porque tem meses que você ganha muito mais do que você ganhava antes, mas tem meses que simplesmente não. Você não ganha nada. Verdade. E muitas vezes, até você começar a ganhar, você teve que fazer um investimento. Né? E aí também, muita gente às vezes faz, eu adoro vender bolo no final de semana. Uhum. E é um complemento de renda, é um hobby. Eu adoro fazer, sei lá, um feitinho de maternidade. Alguma coisa manual e tal. Mas isso vai virar o seu dia a dia sempre. Então, quando você começar a ter pedidos de bolo, você vai passar madrugadas fazendo bolo. É, então, não significa que você vai trabalhar menos. Não é aquele mundo azul. É uma coisa que, para você fechar as contas no fim do mês, você precisa vender X bolos. E não é mais usando a estrutura da sua casa ou usando o açúcar que você comprou para sua família. Uhum. É comprando ingredientes, sabendo fazer o preço do bolo. Quer dizer, se transforma. Muita gente, é um erro que a gente coloca no livro. Muita gente acha que o hobby pode ser um negócio. Uhum. Pode ser o embrião do negócio. Se houver planejamento. Mas você precisa planejar. Então, é só assim, é preciso fazer um exercício de autoconhecimento, entender se você tem perfil e estômago para essa questão do 13º, da instabilidade de salário, e entender que negócio te faz feliz todos os dias, realmente, porque é um filho. Você não vai enjoar, né? É um filho, não é uma brincadeira. O que você ia falar, Ana Cláudia? Não, o que a gente ia dizer, que também é um outro erro muito comum, é porque muitas vezes esse bolo do fim de semana, esse pão de mel, brigadeirinho, o brigadeiro que você vende no trabalho eventualmente, as pessoas elogiam, te traz satisfação, aumenta o ego, né? Enche, lustra, né? E aí, quando você tem cliente, o cliente pode reclamar, o cliente pode não pagar se não for feito. E aí, é difícil também essa relação de lidar com isso pessoalmente. A crítica não é a você, é o seu produto. Então, como você pode melhorar, né? Tinha uma das personagens que ela adorava cozinhar e tal, abriu o café. E aí, quando as pessoas elogiavam, por exemplo, falavam, nossa, mas que feijão gostoso, que delícia. Ela vinha trazer uma porção a mais, não cobrava por isso. Aí no final, quando a gente foi acompanhar, ela tava no vermelho, porque ela não sabia precificar, ela levava aquele elogio como se você estivesse dizendo, Beth, como você tá linda hoje, que cabelo, mas era o feijão dela, ela ficava tão vaidosa, e ao mesmo tempo, quando alguém reclamava se tinha sal demais, ou enfim, qualquer problema, ela se ofendia como se tivesse falado, você hoje tá muito feia, sabe? Então, é preciso separar realmente o que, que é negócio e o que, que é a sua... o que, que é você, né? E se não fizer um planejamento, não tiver assim, tem que ter uma estrutura de um contador, alguém que calcule o que foi o gasto. E né, com esse pessoal, vamos falar primeiro da classe A e B. No que mais elas empreendem, que elas resolvem investir? Então, normalmente, que tipo de negócio? Elas investem em negócios de oportunidade. Então, muitas vezes elas veem uma brecha no mercado, produtos que ou elas sentiram falta enquanto mães, ou mesmo antes de ser mães, mas elas falavam, poxa, eu acho que isso pode ser inovador. E aí abrem um negócio. Por exemplo, no livro a gente tem exemplo de uma mãe que resolveu confeccionar mochilas para mães de bebês, porque ela percebeu quando teve a filha dela. Aquela que segura o bebê? Assim? Não, mochila mesmo, mochila de mesmo. Sair. Ah. Porque você leva mamadeira, fralda, roupa, um milhão de coisas. Aí depois você tem roupa suja, fralda suja, mamadeira suja e comidinha. E como é que você faz? Tem que ter um monte de divisória e tal. Antes ela saía, o que, que ela tinha em casa? A mochila do marido, preta, ou esportiva, que não tinha nada a ver com a roupa dela. Aí ela resolveu criar mochilas, chama bebechila, olha que legal. Aí tem uma outra que fez buffet infantil.
com brincadeiras de antigamente, porque as crianças não brincam mais como a gente brincava. Não, nessa história ela queria apresentar essas brincadeiras, criou um buffet que já existe há mais de 15 anos. Uhum. Enfim, tem uma série de ideias. Ah, as mulheres que começaram a fazer etiquetas personalizadas para colocar na roupinha ou nos objetos quando a criança vai para a escola. Porque mistura. Olha, isso é uma boa ideia, não é? Então tem negócios de tudo, de oportunidade, porque percebem que no mercado não tem e que existe um grande mercado para isso. Aí tem uma que criou negócios para múltiplos, né? Ah, é. O que é outro múltiplo? Para filhos, pra gêmeos, trigêmeos. Ah, múltiplos, tá. Era muito legal também. Porque ela é mãe de trigêmeos. E aí o que acontece também, que é muito interessante, é que algumas mães acabam empreendendo em um negócio. Então tinha uma que era super interessante, assim, que ela abriu uma... Ela comprou uma franquia de reforço escolar. Mas aí era um trabalho muito sazonal, era mais ou no fim do primeiro semestre ou principalmente no segundo verdade. Semestre. Ah, verdade, no decorrer do ano não. É mais difícil. Aí ela comprou uma outra franquia que tinha uma demanda diferente, então ela começou a ter dois negócios. Enfim, mas tudo isso, de novo, exige planejamento. Uma coisa que se recomenda é assim, se você tem intenção de investir em alguma coisa, o que que precisa? Bom, eu vou vender bolo, mas tem 5... padarias que vendem bolo e fazem assim massificado, monte, o bolo vai ser vendido a 12 reais, o meu vai custar 25. Exato. Então, não é assim, vou abrir isso aqui. É pesquisar o seu bairro. É. Por exemplo, em Moema, não abra pet shop, por favor. Que em Moema, assim, não é? É uma cara esquisita. É impressionante. Pet shop, farmácia e buffet infantil. É o que mais tem. Tem que pesquisar o mercado se você for querer empreender e ficar mais perto dos seus filhos. Isso faz parte do plano de negócio. Muito bom. O que a gente diz é que, em primeiro lugar, uma visitinha básica que não custa nada é ao Sebrae. O Sebrae te abre... Como é que chama aquele curso que tem para o Empretec? Mas você sabe falar sobre o Empretec, não? Não, eu não fiz, por exemplo. É uma falha na minha... eu quero fazer, mesmo tendo a empresa... Mas, cara, você tem que estar muito bem preparado para isso. A Sônia Rez, da Dudalina, eu fiz palestra para a equipe dela. Ela falou, Beck, você tem que fazer. Eu falei, mas já tem empresa há 26 anos. Vai lá que você vai mudar a sua vida. Dizem que muda a vida, que causa loucuras na sua cabeça. Assim, porque você vai se questionar realmente. E é puxado, né? É intensivo. Mas antes disso, assim, eu acho que é uma consultoria simples no Sebrae. Que você marca hora gratuitamente. Gratuito. E eles te orientam em relação a... Eles fazem perguntas que são muito interessantes, assim, nesse primeiro momento. Se é uma ideia, um devaneio da sua parte, ou se de fato você tem força para isso, sabe? Porque, como eu digo, tem tudo na vida, perdas e ganhos. Exatamente. Quando você é funcionário de uma empresa, você tem 13º, você tem férias, você fecha a porta sexta-feira e vai voltar na segunda, né? Tem o sábado e domingo. Pode desligar a chavinha. Pode virar a chave e vai para casa. É verdade. Quando você tem o seu trabalho, você, tudo bem que você tem, pode acompanhar seu filho lá na festa junina, na consulta, só que você não desliga. Porque daí você tá em casa e fala assim, ai, no sábado. Então, lembrem-se, tudo na vida há perdas e ganhos. Quantos lados tem uma moeda? Dois. Três. Três? Aqui, né? Entendi. Certo? Mas não para em pé, o terceiro. Eu falei que era para parar em pé? Não. Então, uma moeda tem três lados. O lado de cá, o lado esquerdo e direito e aquilo que é o elo e segura. Então, qualquer coisa que a gente tem que decidir, ponderar. Se esse lado eu ganho mais, esse lado eu ganho mais ou perco mais, quando você opta por fazer algo que você tem mais ganhos, mesmo assim você vai ralar. Vai ralar muito para fazer. Você já imaginou se fazer uma escolha que tem mais perdas? Pois é. E mas acontece. Lógico. E as pessoas se iludem. Uma mulher ganha tanto no mês... corporativo e depois vai... E acham que no primeiro mês vão trabalhar menos e ganhar mais. E o marido já não trabalha? Não, bom. Aí piorou. Pega, né? E às vezes não é nem que elas ganham muito, na verdade, né? Muitas vezes também acaba sendo uma opção para as mulheres que exatamente não tiveram tanta maturidade no mundo, né? Na carreira. Ou nem ingressar. E que acaba não valendo a pena. Ter o custo de manter a criança, de repente, numa creche, numa escola e tal. Às vezes elas preferem ficar mais próximas das crianças e aí abrir o próprio negócio. No livro também tem a Nádia, né? Que abriu, que fazia bolos, festas e tal.
Um pouco por conta disso, ela tinha 3 filhos e aí chegou uma hora que ela falou, meu salário não compensava mais. E ela trabalhava no telemarketing, então ela ganhava muito pouco. E aí ela abriu uma loja de enfeites para festas na favela de Paraisópolis. Nossa, muito legal. Incrível, incrível. Umas e ela tem festa sem parar. É tudo muito simples, mas sim. A mulher vai de ônibus até... E ela era... Ela morava lá ou ela... Morava sim, lá. Sim. É. Então ela ia... Ela encontrou uma demanda. É. Ela faltava... O que não falta é criança na favela, na comunidade. Nossa. E aí, o que ela tinha de festa todo fim de semana... Era impressionante. Era incrível. Ela não saiu de lá ainda? Porque começa a ganhar dinheiro, é capaz de sair. Não, tá não, lá ainda. Até a última vez que eu acompanho ela no Facebook. Não, o mercado dela tá lá. Ela tá... Ela vai... A gente acompanhou ela num dia de produção. Então, a gente foi de ônibus até a 25 de março, onde ela compra aquelas placas de isopor. A filha dela que ela era vai pequenininha. Fazer, levava as crianças no colo. E foi fazer. E ia lá, voltava cheia de placa de isopor e fazia o castelo de isopor da princesa, da Cinderela. Olha, e as festas ficavam muito bacanas. E por um preço, porque na 25 de março você compra bem fácil, né? Então, sim. Mas com criatividade, com cuidado e capricho. Quer dizer, não é porque a festa é barata que vai ser mal feita. É, e me contem, tem pontos específicos a favor de trabalhar o seu próprio negócio? Tem. Principalmente a autonomia. Autonomia, flexibilidade de horário. Você faz seus horários. Eu posso levar minha filha para a escola ou para o médico. Eu sei que eu tenho que cumprir aquilo que eu prometi. Também eu não vou deixar de atender o cliente porque é dia de médico. Sim, sim. Mas aí eu vou fazer em algum horário, de madrugada, depois que ela dormir, de manhã cedo, antes dela acordar. Você organiza os seus horários, né? Isso é uma grande vantagem. Sim. Ser dona de si, né? É muito bom. É, né? Hoje, por exemplo, só pra falar de um exemplo prático e próprio, a minha filha tem 1 ano de idade. O meu escritório é em frente à minha casa, é uma escolha, então é só atravessar a rua. Mas hoje, até hoje, eu voltei a trabalhar quando ela tinha 4 meses, também na minha empresa. Mas eu almoço todos os dias em casa. Com ela, né? Amamentei até o mês passado, ainda durante o dia, ainda amamento à noite, mas durante o dia eu conseguia, porque eu saía... Eu ia almoçar 1 da tarde, voltava para o escritório, às 3 horas eu ainda voltava em casa para amamentar, voltava para o escritório. Isso é o equilíbrio, né? Você buscou as duas coisas, né? Você tenta que a coisa seja tranquila, né? Quer dizer, é muito difícil a minha filha chorar loucamente porque eu saí de casa. Porque ela sabe já que eu vou voltar daqui a pouco. É verdade. Ela não é uma coisa que você vai ficar uma jornada inteira longe, 12 horas, aquele desespero. Não, você volta, né? Eu almoço em casa. Tem dias fica que não bom dá. Pra todo hoje, mundo, por né? exemplo, se eu ainda estivesse na amamentação da tarde, teria sido difícil. E se você estivesse no mundo corporativo, você não estaria aqui. É. Ah! Estaria! Né? Estaria. Eu estaria! Ah, eu está! Ah, você está, eu né? Estou. Então, porque olha só, mas como é que você fez pra sair? Do perfil. Ah, falou, vou dar uma entrevista? Sim. E não acharam muito? Era uma autora de livro, né? Não, a gente consegue fazer. É que nem todas as empresas têm essa flexibilidade. Também tem isso, né? A gente fala do mundo corporativo, mas são várias empresas distintas. Por exemplo, eu faço um monte de horas a mais, às vezes. É, eu posso tem que ver isso também, de vez né? em quando. A questão é que muitas vezes, quando a mulher vira mãe, isso acaba sendo mais frequente. E nem todas as empresas são assim tão flexíveis, né? Nem reconhecem essas habilidades que a gente está falando e nem tem essa flexibilidade de, por exemplo, liberar para, enfim, algum compromisso, seja uma entrevista como agora ou qualquer outro tipo de compromisso, né? Sem dúvida. Na verdade, vai muito da empresa, assim, mas ainda é muito carente, né? De empresas que permitem um home office para mulheres que acabaram de voltar da maternidade ou que permitem home office independentemente de maternidade ou não. Tem mudado? Tem. Mas, de qualquer modo, assim, no livro a gente não quer incentivar o empreendedorismo. A gente quer contar histórias. Claro, sim, a gente quer colocar... Não, mas, ó, às na vezes... Real. Ó, eu digo o seguinte, às vezes um livro deixaram. Muda a vida das pessoas. É, a gente recebeu alguns se tiveram contatos, sobre assim, isso? De esse livro olha, mudou eu vi seu vida. Livro mudou minha vida. Ai, gente, foi tão emocionante. Tá muito, muito posso legal. Mostrar o livro de novo, gente? Por favor. Olha aqui, ó. Minha Mãe é o Negócio. Eu estou falando aqui com a Patrícia Travassos e a Ana Cláudia Coniche. Ambas como é que foi a divisão para escrever esse livro? Vocês fizeram a pesquisa, não teve discussão, você escreve esse capítulo, não. Eu escrevo outro, foi tudo super na Santa Paz? É, Santa Paz. E segundo a linha de raciocínio desse livro, o negócio das pessoas cresce à medida que crescem os filhos, isso é um fato? Muita mãe não quer que o filho cresça também, né? Ah, e aí muita mãe quer frear o crescimento do negócio, porque acha que
Porque tem uma característica bem interessante que as mães empreendedoras querem, são muito centralizadoras. Do mesmo jeito que as mães são, na verdade, né? Que acham que ninguém troca a fralda melhor do que eu, ninguém dá comida melhor do que eu. Ah, não comeu porque não fui eu que dei. Uhum. Ah, não dormi porque não fui eu que ninei, sabe? Uhum. É sempre assim, né? Porque uhum. eu sou melhor do que qualquer um que esteja cuidando do meu filho, certo? Certo. No negócio também. Lame a cria, né? É, no negócio também. Eu acho que só eu posso fazer tudo. Então, a mulher faz todas as funções, desde gestão, atendimento, recepção, venda, RH, comercial, tudo. Ela é de todos os departamentos. Uhum. E na hora que o negócio cresce, ela precisa delegar funções. Sim, sim. E na hora que também o filho vai crescendo, ele ganha independência, assim como o negócio. E aí ela quer frear esse crescimento. Só que a gente mostra que esse é um dos erros. Não dá pra frear crescimento de negócio assim como a gente não freia crescimento. Nada. Não tem jeito, né? Porque a concorrência vai ficar mais madura, a concorrência vai criar produtos. Se os você seus não funcionários faz, vão querer... Aumento, promoção. Claro. A demanda pode aumentar muito, né? A exigência do seu cliente também aumenta. Quer dizer, tem que ter controle de qualidade, não pode negligenciar nada, né? É. E me fala uma coisa, que lição você tirou do seu livro? Depois eu pergunto pra você. Olha, eu acho que... Ai, putz, são tantas lições, né? Que difícil. Acho que assim, tem duas que são principais. Uma é que empreender é muito legal, mas precisa ter planejamento e precisa ter perfil, uhum. né? Talvez eu nunca seja empreendedora. Ela descobriu que não era pra ela. Não naquele momento. Ela sofria junto com a gente. Nunca, minha querida, tira essa palavra da sua vida. É, não faz parte do amor. Talvez. Não, eu nunca pensei. Já tá, nunca pensei mesmo. Pode pensar. É. Não, ela já pensou. Mas eu sofria muito com ela. É mesmo? Ela sofria, ela chegava chorando. Então o livro tocou você no coração. Olha só que bacana. E a outra coisa que é assim... que eu acho que é muito bacana, que assim, para essas mães, sucesso tem outro significado, assim. Sucesso é você conseguir esse equilíbrio, não necessariamente o sucesso tem a ver com a questão financeira somente, né? Depois que a gente fez o livro, a gente fez uma outra pesquisa com 200 mães também, com outras questões relacionadas ao tema e tal. E aí, 36% delas diziam que ganhavam menos do que antes, mas que eram muito mais felizes, muito mais realizadas. Então, o sucesso tem outro significado, né? Felicidade tem outro significado. Verdade. Quer dizer, você consegue manter a sua carreira, não necessariamente a mesma carreira que você tinha antes e não necessariamente com o mesmo salário. Mas aquilo te traz outros valores, né? Outros significados. Ana Cláudia, tem muitas mulheres também que elas saem do trabalho, do emprego, do mundo corporativo, vão cuidar dos filhos e não querem trabalhar em nada. Não querem empreender, elas vão simplesmente agora, vamos lamber a cria, vamos cuidar. Pra quem pode. Enquanto eu vou fazer a pergunta... É, pra quem pode, né? Se tiver um marido que ganha bem... Pode. Eu vou perguntar pra Patrícia e você vai pensar qual a mensagem que você... Sim, uma frase, que mensagem você vai deixar pros internados. E agora você vai contar pra mim que lição você tirou do livro e o que ficou disso. Uai, a Isabela, que é a minha filha de um ano, é a maior prova de que o livro foi... terapêutico, e mostrou que é possível conciliar, uhum. né? Porque eu tinha uma carreira, sempre adiei a maternidade, eu fui ser mãe depois dos 40. Então, sério? É, eu tenho 42. E aí eu decidi, eu falei, não, é possível, não é porque eu vou deixar minha carreira de lado pra ser mãe. Uhum. Muito pelo contrário, as coisas podem realmente coexistir. E eu sempre fui... contra, ou diziam, é a melhor coisa do mundo, a maternidade. Eu falava, gente, mas que coisa e tal. Mas eu entendo que é, mas eu não digo isso, assim, para as pessoas que você precisa ter filho, eu não faço essa campanha. Mas realmente te abre um horizonte para outras sensações, outros significados de felicidade, outras coisas que você quer dedicar seu tempo para coisas mais simples, né? Uhum. Então, simplificar a vida, talvez essa seja a maternidade é uma opção, mas no meu caso. Pra mim foi muito importante ter os meus dois filhos. Pensa na sua pergunta, na sua mensagem. Antes disso, deixa o seu contato se alguém se interessar pelo seu trabalho, queira saber mais sobre o livro. Então entra no site www.prosapress.com.br. Esse é o site da produtora, que chama Prosa Press. Muito e bom. O meu e-mail pessoal é patricia.travassos@prosapress.com.br. E o livro? Está disponível aí em da editora Saraiva. As livrarias Saraiva tem o livro com certeza, mas na ele pode ser encontrado em outros também. Na internet também. E também tem e-book. Tem o e-book. Dá para comprar o e-book. É. Então, agora olhando para sua câmera... Ai, já chegou na hora. Já chegou, agora você vai falar uma mensagem de mulher para mulher. Vamos lá. Ai, meu Deus.
quer deixar assim, ou como foi sua missão, ou qualquer coisa que a mulher se toque. Ah, o que eu acho que é muito bacana, assim, de tudo isso do livro, de tudo que a gente aprendeu, eu e a Paty juntas fazendo o livro, acho que é... Esteja antenado, veja o que está acontecendo no mundo, abra seus olhos para coisas, porque de repente, né, nesse movimento que a Paty viu a amiga lá fazendo, vendendo os produtos, ela podia ter simplesmente ignorado, e não, a gente viu, foi atrás, virou um projeto de TV, virou um livro, enfim, a gente se aproximou muito mais, ficou muito mais amiga, então assim, esteja aberto sempre a novidades e a coisas boas. Bárbara, eu devia ter deixado hoje para apresentar de novo a música que eu fiz para as mulheres. Eu tenho uma composição minha, chama-se Em Nome das Rosas, e fala da mulher que luta, que ousa e que vence. Vocês ousaram, gente. É inédito isso no Brasil, essa pesquisa. A sua mensagem, Patrícia, olhando eu lá acho, na câmera. Acho, olhando para a câmera, na verdade. Aquela cara na cara. Eu acho que a felicidade está nas coisas simples e a gente precisa entender o que, que nos faz feliz. Né? Não sendo aquele mercado, né? Na verdade, tem uma frase que eu sempre falo nas palestras que a gente dá, é que o mundo que a gente vai dar para os nossos filhos depende dos filhos que a gente vai criar para o mundo. Sem dúvida. Então, a gente precisa estar perto para poder transmitir os nossos valores mais importantes, mais verdadeiros, para a gente conseguir se realizar, não só em relação ao filho, mas também a realização pessoal. Mesmo. Uma das coisas que a gente percebeu na pesquisa é que a mulher que tinha menos culpa, a mãe que era menos culpada, era aquela que era mais realizada. Então, procura aquilo que te realiza mais, e aí você vai ser feliz, seu filho vai ter orgulho e as coisas andam bem melhor. Aproveitando o gancho aqui da Patrícia e da Ana Cláudia, realmente a gente quer um mundo melhor para os nossos filhos. Isso é um fato. Quem é que não quer um mundo bom para os filhos? A pergunta que eu deixo para vocês é assim, o que é que eu estou fazendo para tornar esse mundo melhor? No meu caso, com meus netos, né? Porque eu já tenho 4 netos. Então, hoje mesmo eu publiquei no Facebook pedindo uma ajuda para Paraisópolis. Estão pedindo fralda, leite. Então a pessoa lê aquilo, ah, tá, gente, é fácil ajudar. Amigos do Bem já tiraram 60 mil pessoas da miséria. Participar num voluntariado, participar de um projeto social, eu posso dizer, nos torna melhores e nos torna mais felizes, porque quando você faz o bem para alguém, esse bem volta sem que você perceba, não é mesmo? É verdade. Então eu deixo hoje a minha mensagem aqui às mães, as mães que fizeram o negócio. Agradeço a Patrícia Travassi ter vindo, Ana Cláudia Konishi. Até o fim do mês eu vou decorar seu nome. E dizer assim, que eu tenho o prazer de receber mulheres neste programa. Não é feminista o meu programa, tá? Que eu trago muitos homens. Precisa até fazer um balanço para ver quantos homens, quantas mulheres, porque eu gosto de fazer equilibrado, né? Não tem esse negócio de cota, não. Entendi. Na realidade, eu faço um contraponto, né? As notícias lá fora estão tão ruins. É só má notícia. Faço favor de fazer parte do Boas Notícias a partilhar, tá? E publicar coisas que vocês comentaram aqui hoje. Porque se a gente fomenta boas notícias, a energia muda. É verdade. Então, agradeço e quero dizer que eu vou em breve estar trazendo aqui a Luísa Helena Trajano. Ah, já tá, que é uma super que mulher. Que escreveu nosso prefácio. Não acredito, tá aqui? É. Nossa, eu vou comentar com ela aqui no programa. Daí falo de novo do livro, né? Isso, perfeito. Vai ser bem bacana, ótimo. Gente, obrigado pela sua audiência. Terminamos mais um Sintonia, com essa mesma sintonia que a gente tem tido esse tempo todo. Obrigada. Um abraço e até a próxima quinta. Tchau. Obrigada, Beth. Obrigada.